Manuel, how are you? I'm good, and you, João, how are you? João Gagão, in the flesh. Yeah, I'm good. So we've been doing some of these interviews to try and teach some of our viewers about Portuguese people. And today we're going to do one on a Portuguese company that I think every Portuguese person or even Portuguese American, someone in their family has used this product in their house. So I wanted to do an interview about it. So for some of our listeners, could you tell us about, and for our listeners, some of this might be Portuguese and English, so it's no problem. So for some of our listeners, could you tell us a little bit about who you are personally and what you do for Soloio? Okay, so I will try in Portuguese. It's better for me to develop our history and talk a little bit about our brand. So, falando então um bocadinho de mim e da nossa história, da nossa marca. O meu nome é Manuel Norte Santo, eu trabalho na empresa Estabelecimentos Manuel Silva Torrato, que é o produtor da marca Soloio. A marca Soloio é uma marca que já está na minha família. Isto é um negócio familiar. A marca Soloio é um negócio familiar, não temos nenhum grupo, um grande grupo económico por trás. Já trabalhamos com azeite há 140 anos, já é a terceira geração da minha família que está nesta empresa. E pronto, eu estou na empresa há cerca de 4 anos, entrei especificamente para a área comercial, tenho lidado um pouco com a exportação, também com toda a área comercial a nível nacional, e depois comecei a aprender um bocadinho mais sobre azeite. Já sei, estive em Espanha também a tirar um curso de especialização em provas de azeite, ou seja, já consigo compreender todos os pontos de produção dentro do azeite, tudo aquilo que é valorizado num bom azeite, e pronto, e já tenho todo o conhecimento não só da área comercial, mas também da área produtiva. Falando um bocadinho da nossa marca, como o João disse, a marca Soloio, felizmente e orgulhosamente, está presente em muitas das casas das nossas comunidades portuguesas, não só nos Estados Unidos, como no Canadá, Austrália, na Europa, Brasil, e isso deixa-nos muito satisfeitos. Nós já, como eu disse, somos uma marca com 140 anos de história. Tudo começou, para contextualizar um pouco, tudo começou através do nosso fundador, que foi o Manuel da Silva Torrado, que era conselheiro, ou seja, o Soloio era uma pessoa que produzia azeite, produtos agrícolas como legumes, frutos secos, numa área envolvente de Lisboa, nas zonas rurais perto de Lisboa, e depois, durante os fins de semana, iam até Lisboa, aos grandes mercados, vender o que melhor eles produziam. Isso eram considerados os saloios. E foi isso que o nosso fundador fez. Começou a produzir azeite nas zonas rurais de Portugal, nomeadamente no Alentejo e na Beira Baixa, e depois levava até Lisboa esta preciosidade, este ouro líquido que é o azeite de saloio, e começou a ter, obviamente, muita, muita procura, as pessoas gostavam, e foi a partir então de 1878 que começou a vender o nosso azeite em Lisboa. E depois, a partir daí, a história foi-se desenrolando, o negócio foi crescendo, eu fui à procura de uma embalagem que pudesse ser exportada com qualidade e que pudesse funcionar bem para exportação, para seguir com as nossas comunidades portuguesas que começaram a sair do nosso país para os mais diversos pontos. E foi aí que apareceu então a tão famosa lata Saloio, não é? Que ainda até hoje acho que é o produto que mais se consome, né, nas nossas comunidades. É da nossa marca, é mesmo a lata em si, o quarto. E foi através, e lá também os grandes benefícios para a exportação, e foi assim que as coisas começaram. E Depois também. não, Go go ahead, ahead. go ahead. Queria apenas dizer também que depois nós começámos a ser conhecidos um bocadinho fora de Portugal, muito pelas comunidades. O trabalho comercial, as comerciais da nossa marca foram os nossos imigrantes que levaram até aos Estados Unidos, Canadá, o nosso azeite, e são os nossos imigrantes são pessoas muito fiéis ao nosso produto de Portugal.
E só utilizavam o nosso azeite, queriam o nosso azeite, começaram a mostrar o nosso azeite aos americanos, às outras comunidades que existiam, e foi assim que nós fomos crescendo. O trabalho comercial, a tudo se deve às nossas comunidades, estamos eternamente gratos por isso, porque foram eles que fizeram da marca Saloio o que é hoje. E quantos países têm o azeite do Saloio? How many countries have that oil? Ok. So, nós estamos presentes em todos os pontos do nosso globo, basicamente. Essencialmente, estamos na América do Norte, Estados Unidos e Canadá. São os nossos melhores mercados ainda hoje. Também estamos no Brasil. Vendemos para a Austrália, vendemos para Timor, Macau, também onde existem as nossas comunidades, União Europeia, seja a Alemanha, a Holanda, a Polónia, a Hungria, Reino Unido, e também agora os novos mercados que começam a conhecer um pouco mais o azeite, que é o caso da China, do Japão, o mercado asiático está a conhecer mais, eles usam muitos outros óleos, o óleo de soja, o óleo de canola, etc. Mas agora estão a perceber que o azeite é a gordura, é uma gordura boa, é uma gordura saudável, e estão a procurar um bocadinho mais o azeite como produto, e, consequentemente, nós estamos a trabalhar um pouco esses mercados também. Mas a América do Norte continua a ser o nosso foco, essencialmente os Estados Unidos, é o nosso melhor mercado, é aí que nós apostamos sempre. Queremos que os descendentes das nossas comunidades continuem a usar o nosso azeite, que os americanos também já conhecem o nosso azeite, também já o procuram, e outras comunidades que também, cabo-verdiana, italiana, etc., também estão pelos Estados Unidos, já valorizam muito o nosso azeite. Ou seja, resumidamente, estamos um bocadinho por todo o mundo, digamos assim. And I had a question. I don't know if you know the answer, but I was always curious. Yeah. Qual foi a motivação para o logo? Like the picture Saloio, that o homem com o chapéu. What was the motivation behind that? Like I said, nós começamos, o nome Saloio apareceu pelas pessoas que produziam os produtos nas zonas rurais de Portugal e levavam até Lisboa. E as pessoas que trabalhavam no campo nessa altura tinham normalmente aquela farda. Trabalhavam no campo. O Saloio em si era conhecido por usar aquele tipo de indumentária. E foi assim, a personificação do Saloio começou no nome e foi também até à personagem, e manteve-se até hoje. O logo já atualmente, o que tenho aqui, já é um logo um bocadinho mais atualizado que nós usamos nas nossas garrafas, mas na lata nós não mexemos. A lata é o nosso tesouro, não vamos tocar, até hoje é considerado vintage, não é? Porque já tem uma imagem muito antiga, desde o início do século, nós não queremos mexer, e podemos renovar as nossas garrafas, os nossos rótulos das garrafas, mas a lata não vamos mexer. Mas tudo começou mesmo por essa personagem, que era a pessoa que trabalhava no campo, que era chamada Solo, e usava aquela roupa, e assim ficou. Wow. Que é muito parecido também os chamados forcados, não sei se you know what forcado means. No, I don't. What is it? I don't know. The people in the bull ring with that Yeah. Oh, like a bullfighter almost. E eles vestem-se de uma forma muito Yeah. That's right. So, that's the start of our brand. Oh, interesting. Do you still have, like, as latas que a gente temos aqui nos Estados Unidos, right? Yes. Is that the same from the very first product that you guys ever made, or has it changed over time? O nosso fundador começou com um logotipo, com uma imagem um bocadinho diferente. Mas isto foi em 1878, não é? Quando começou. Mas depois, desde 1925, que a imagem da lata se mantém. Ou seja, houve uma pequena mudança logo ao início, mas daí até hoje, a imagem da lata mantém-se intacta. Uau! Yeah. E eu queria saber se
se podias falar um pouco do processo, como o azeite é feito. Like, how is olive oil made from, you know, obviously from the olive? What's that process look like? Yes. Eu vou falar um bocadinho do nosso azeite e da nossa realidade, não é? Pronto, nós, como eu disse, somos uma empresa familiar. Temos toda a nossa produção Ejo, na região do Alentejo. Todo o nosso azeite é 100% português, e tudo começa então nos olivais do Alentejo, nos nossos olivais e nos olivais de agricultores da zona aos quais nós compramos a azeitona. Tudo ali naquela região, e depois do olival, a azeitona vai até aos nossos lagares. Nós temos dois lagares, mill, I don't know if you know the name in English is mill, we have two mills, em Alentejo, na cidade de Estremoz e na cidade de Serpa. Estremoz fica no Alto Alentejo, Serpa fica no Baixo Alentejo. Temos aí dois lagares, recebemos azeitona de toda aquela região e aí vai para os lagares. Nos lagares, a azeitona passa por uma criteriosa recessão, ou seja, nós recebemos a azeitona, escolhemos aquela azeitona por variedade, por estado de maturação, mais verde, mais... que é para depois a dividirmos dentro de vários depósitos. A partir daí, começa a produção e a extração mesmo do azeite, que é feita através de, primeiro de tudo, por milling, you know, que é para moagem, é uma moagem da azeitona, para criar toda uma pasta, que depois passa por uma termobatedora que então esmaga a azeitona e cria uma pasta, depois vai para um processo de decantação, que pela centrifugação separa os sólidos dos líquidos, essa pasta, que se fica sólida, é separada, e depois todo o líquido é separado também, que contém já azeite e água. Depois passa por um processo de centrifugação, que é uma centrifugação vertical, em que há uma separação da água e do azeite. Então, o azeite advém e depois há também um processo de filtragem desse azeite, sujidade, e sai o azeite. É literalmente olive juice, it's olive juice, no chemical process. So, é muito simples. E quanto mais simples e mais autêntico for, melhor é o azeite. Sumo de azeitona, separado, sólidos, separa-se a água, processo de filtragem, armazena-se em depósitos e depois dos depósitos começamos então o processo de embalagem. Por norma, ou vem, o mais comum é em garrafa, é o que se vê mais em todo o mundo, é azeite em garrafa, azeite em lata. O azeite em lata tem uma grande vantagem a nível de exportação, porque é muito mais fácil de exportar, degrada-se muito menos dentro da lata, porque a lata não deixa entrar luz, não deixa entrar calor, o azeite dura muito mais tempo e consegue conter todas as suas valências e todas as suas qualidades, e é por isso que nós consideramos que a lata é o melhor método de desenvolvimento para o azeite. I don't know if you understand all the process. Yeah, no, I did it. Sometimes the connection's going in and out, but I understood it. And I wanted to ask. Sorry. No, that's okay. I wanted to ask, quanto tempo leva, like, vamos escolher as azeitonas e that whole process, how long, quanto tempo leva? Normalmente, em Portugal, a colheita é feita, começa em outubro e vai até janeiro, fevereiro. É aí que é feita a colheita da azeitona nos nossos olivais. É aí que a oliveira dá o fruto. Então, nós começamos, imaginemos, num dia a apanhar a azeitona, nesse mesmo dia ela vai para a nossa recepção, é escolhida e passado umas horas já está a ser moída e a ser transformado o azeite. Porque o azeite, quanto mais depressa for transformado, quanto mais rápido for o processo, melhor é o azeite. Então nós tentamos fazer tudo praticamente em 24 horas.
Desde que a azeitona é colheita até que sai o azeite, 24 horas é o ideal. Às vezes, quando temos muita azeitona, quando são anos em que chega muita azeitona aos nossos lagares, não conseguimos fazer isso. Mas, idealmente, é fazer o mais rapidamente possível para conseguirmos extrair a maior qualidade possível. Uau! Portanto, é um processo super fast. Yeah. Super fast process. Yeah. So, então nós produzimos todo o azeite que embalamos durante um ano é produzido entre outubro e janeiro, fevereiro. São 3, 4 meses de alta produção de azeite para depois termos uma quantidade que nos permite embalar durante todo o ano e levar até aos Estados Unidos. Uau. Por exemplo, I don't know if you know this, but quantos litros de azeite que vocês vendem? Like how much oil is distributed? Yeah, it depends of the years, you know. It depends of the markets, but normalmente nós produzimos à volta de 1 milhão de litros de azeite. Wow, 2 million. Yeah, 1 million, 1 million, yeah. 1 milhão de litros de azeite é o que produzimos e normalmente embalamos esse azeite, sim. E grande parte dele vai para os Estados Unidos, vai junto das nossas comunidades e ficamos muito orgulhosos e é muito, muito por isso. Mas lá está, depende dos anos, porque o azeite, aliás, os óleos sofrem um bocadinho. Tem um ano muito bom, tem muita volatilidade. Um ano muito bom, a seguir um ano menos bom, um ano mau. Andamos sempre assim a nível de produção. As oliveiras, quando dão um ano muito bom, normalmente descansam no ano seguinte e já não dão tanto rendimento. Mas por norma anda à volta desses valores. Yeah, I mean, it makes sense if we think about it, porque... You know, people from Portugal immigrate to the United States or Canada, so they want to use the same oil that they used when they were in Portugal. You know what I mean? So claro, it was. Claro. Não, eu estava a dizer, sim, é verdade. Como eu disse há pouco, as comunidades portuguesas e os nossos imigrantes são muito fiéis e quando vão para a América, para os Estados Unidos, para o Canadá, querem continuar a utilizar os produtos de Portugal. Podiam ir para um, às vezes, azeite espanhol, que é mais barato, para um azeite italiano, que também comercialmente é muito forte, é muito conhecido, e vem publicidade. Mas os nossos imigrantes querem continuar a usar os produtos portugueses e querem sentir ligação a Portugal, querem continuar com a cultura, com a tradição portuguesa. Investem muito na gastronomia portuguesa e querem usar os produtos portugueses nessa gastronomia. E é o que tem acontecido muito, e estamos a falar já de muitas gerações de imigrantes que continuam a usar o nosso azeite, e o João é um caso disso, não é? Que nós vemos muito que utiliza sempre o nosso azeite, vende o nosso azeite, e I don't know, you don't born in Portugal, right? No, I wasn't. Os meus pais são dos Açores, a minha mãe. Nasci na ilha de Samgar. É Samgar, não é Samgar. Samgar. Yeah. And, that's right. O meu pai nasci na ilha da Terceira. A família que eu sei, nasci todos nos Açores, mas toda a gente sabe que os Açores também são imigrantes, não é? If you go back far enough, they're from the continent and they moved. They moved, yeah, that's right. So, but yeah, my family's from St. Michael and Terceira. But, you know, and to your point, I think os imigrantes querem dar o seu apoio para products português, não é? Like, they want to support Portuguese products, and that's how we survive, right? Yeah. That's right, é verdade, porque Portugal não é um país rico, não é? Não é um país com grandes capacidades de ir para os Estados Unidos, para o Brasil, para a China, investir em promoção, em publicidade,
é difícil Portugal ter poder para fazer isso. Então, as nossas comunidades foram realmente o grande suporte, o grande apoio para produtos portugueses irem além fronteiras e saírem e passarem a ser um produto conhecido internacionalmente. E realmente, assim, nós ainda somos o nosso principal mercado e nós temos todos os outros mercados que nós fomos conquistando ao longo dos tempos, foram conseguidos muito pelo trabalho das nossas comunidades. E portanto, estamos, como já referi, não me canso de dizer, estamos muito agradecidos. Yeah. Ei, posso ver atrás de ti, tens uns products do Soloil. Se queres falar um pouco sobre qualquer products, if you want to show us, you can talk about it too, if you'd like. Sim, isto é, eu estou aqui na nossa empresa, nós temos sempre aqui um mostruário em vários pontos da empresa, sempre dos nossos produtos. Tenho aqui este fundo, posso falar um bocadinho sobre os nossos produtos, só para... Acho que isto é aquilo que, com o qual vocês estão muito familiarizados, não é? É a nossa lata, é o nosso, it's our best seller, is this one, quarter, we have in pint and gallon too. Estas latas, nós também depois, conforme os mercados, por exemplo, ao Canadá, vendemos muito em 900 mililitros, que é this one, 900 mililitros, mas este é o azeite que nós, é um azeite, uma coisa importante também de dizer, o azeite pode ser dividido em categorias. Existe o azeite virgem extra, o azeite virgem e o azeite clássico, que é uma mistura de azeite virgem com azeite refinado. Ou seja, aqui já existe um processo químico. Todo o azeite saloio que nós comercializamos atualmente nas nossas latas é azeite virgem extra. Ou seja, as you can see, Portuguese extra virgin olive oil. Ou seja, é autêntico sumo de azeitona. Azeite virgem extra, sem processos químicos, apenas exprimir azeitona para deitar o máximo azeite. Interessante. Possível. Portanto, que nos supermercados, muitas pessoas às vezes têm algum desconhecimento sobre o azeite. Existem estas categorias e o azeite saloi atualmente é todo ele virgem extra, ou seja, é qualidade máxima dentro do azeite. Depois, porque também existe muito, aparece muito o azeite clássico, é esta mistura de azeite refinado com azeite virgem, que é um azeite já diferente. Este é um azeite virgem extra que tem um grande sabor ao fruto mesmo, sente-se mesmo o sabor à azeitona, um sabor frutado muito forte. Depois tem até um toquezinho assim um bocadinho mais picante, que é o que torna complexo e forte. Pronto. Mas, falando dos produtos, temos estes aqui, depois temos também em garrafa, também produzimos também para os Estados Unidos, outros azeites em garrafa, que é, temos assim, nestas garrafas, lá está. Temos uma imagem já um pouco alterada, with a small rebranding here. Aqui nas garrafas já difere um pouco, já é mais atualizado. Isto é mato, já fizemos há cerca de 4 anos esta atualização. Este é um azeite que temos aqui as latas, mas embalado em garrafas. Há mercados que exigem garrafa, que não estão habituados às latas, e temos isto assim, e depois temos outro tipo de azeites que são os varietais. Também acontece muito no vinho falarem de azeite de uma só casta. Touriga Nacional, Petit Verdot, uma só casta. E no azeite também já acontece isto: um só azeite de uma variedade de azeitona. Nesse caso, temos aqui, por exemplo, um azeite da variedade galega, que é a variedade de azeitona que mais existe em Portugal. Todo o azeite que está aqui nesta garrafa só provém desta variedade galega. Depois também temos aqui uma variedade arbequina, que é uma variedade mais recente, de olivais mais modernos, ou seja, é outro azeite monovarietal que nós temos. Mas, por norma, nas nossas latas também, a variedade com que mais trabalhamos continua a cega, porque é a variedade galega que há mais em Portugal. E depois,
Temos aqui os nossos azeites premiums, que são, temos aqui o Saloio Premium e o Saloio Selectum, que são as referências de qualidade superior, ou seja, são quantidades de azeite mais pequenas que nós produzimos, que são azeites mais intensos, mais picantes, mais amargos, mais frutados. Normalmente são aqueles azeites que são bons para temperar saladas, para finalizar pratos, não tanto para cozinhar, mas para dar um toque especial a cada um dos pratos. É aquele que é mais utilizado para temperar e temos menos quantidade, é um produto mais caro também, e são os produtos que também normalmente concorrem a concursos. Por exemplo, este Saloio Selectum, no ano passado, ganhou uma medalha no concurso de Nova York, que é um dos principais concursos a nível mundial, New York Olive Oil Competition. Este azeite ganhou uma medalha de prata, que nos deixou muito orgulhosos e expressa um pouco a qualidade do azeite de Saloio e a qualidade do azeite português, que é das melhores do mundo, sem dúvida. Ah, e depois temos também, agora também já mais voltado para as novas tendências, que é o organic. Which is this one, Saloio Organic Olive Oil, que provém de olivais produzidos através de agricultura biológica, sem adição de pesticidas, herbicidas ou qualquer outros químicos e fertilizantes. Portanto, é um produto já mais a pensar na sustentabilidade, no ambiente, e que, obviamente, embora o azeite seja um produto natural e por si só já seja muito sustentável e muito saudável, existe também espaço ainda para um nicho de mercado que procura este tipo de azeite. E pronto, mais ou menos é assim a nossa panóplia, a nossa gama de produtos da nossa marca Saloio. Depois, dentro de cada uma delas, temos diferentes capacidades. Temos 200 ml, 500 ml, 1 litro. Temos latas de 8 litros, 5 litros. Depois depende, mas pronto, é por aí. E os produtos que... I use the original, the very first one you showed, the aquela lata. Yeah, that's the one I use. That one, yeah. I use it to cook a lot. Whenever I'm making food, it's always olive oil first. Yeah. Me too. And I think that's it. Para mim, aquilo faz uma diferença, because like when you cook with vegetable oil versus olive oil, I rather use olive oil. I think it does change when you're making food, you know? Uhum. É verdade. O azeite tem uma grande diferença para os óleos vegetais, óleo de girassol, sunflower oil, coconut oil, óleo de soja. O azeite é uma gordura monossaturada, é uma chamada gordura boa, que tem imensos antioxidantes, tem benefícios cardiovasculares, e depois é uma gordura também de rápida digestão. Ou seja, não é daquelas gorduras que fica aqui a provocar azia, e é de rápida absorção. Portanto, para além de que também tem benefícios a nível de cálcio, para a mineralização dos ossos, tem muitos benefícios o azeite. É sem dúvida uma das melhores gorduras do mundo, e é o melhor que se pode utilizar, seja para fritar, seja para temperar, seja para fazer refogados. É sem dúvida a melhor opção. Yeah, I want to ask too, so the extra virgin olive oil, like you mentioned, so aquilo é coisa mais like original, like it's pretty close to there's not much done to it, right? Is that the difference? Yeah, é verdade, sim. O extra virgin olive oil é como eu disse mesmo, o sumo da azeitona. É o azeite que é extraído da azeitona, e não passa por qualquer processo químico, é só procedimentos físicos. E depois, o extra virgin olive oil é
também tem de passar por uma análise organolética. Ou seja, não pode ter maus sabores, não pode ter nenhum defeito. Só assim é que pode ser considerado extra virgin olive oil. E também tem de ter uma acidez até 0,8%. Tem que ser de baixa acidez. Tudo o que passar os 0,8% já é considerado azeite virgem, e depois o azeite lampante, que tem de, o azeite lampante é que tem que passar por um processo de refinação, que dá origem ao azeite que eu fumo. Portanto, o azeite virgem extra é aquele que preserva todos os benefícios do azeite, todas as vantagens organoléticas, todos os bons sabores do azeite, e é sem dúvida a melhor opção para quem olha para... Quem está num supermercado vê tanto tipo de azeite diferente, às vezes é confuso para o consumidor, eu percebo. Mas optar por um azeite virgem extra é sempre garantido que é um azeite de baixa acidez, um azeite que não tem maus sabores, que passou por uma análise de sabores e cheiros, não tem maus sabores, não tem maus cheiros, é apenas, tem um grande sabor, tem uma percepção de frutado também, e é só processos físicos, não tem qualquer tipo de químicos no seu, no, no, na sua produção. Portanto, é sempre uma que eu dou ao consumidor, aos nossos clientes, é que optem pelo azeite virgem extra, que é sempre uma boa vantagem. Mas também, às vezes, mas eu também digo para dentro do próprio saloio, nós temos um azeite clássico, que é a mistura que eu falei de azeite virgem com azeite refinado, que também é uma excelente opção, uma opção mais barata, e é uma excelente opção para fritar, por exemplo, para fazer, para cozinhar, para altas temperaturas, porque o azeite em altas temperaturas perde algum aroma, algum sabor, e assim, às vezes, não é preciso usar virgem extra para esses cozinhar, mas é sempre a melhor opção. Eu digo sempre que o virgem extra é a melhor opção. Aqui é uma opção mais barata, mas que ao longo dos tempos está a ser um pouco posta de parte e a ser mais esquecida, e está a ser valorizada, é sempre o virgem extra. E todos os products do Saloio estão aqui nos Estados Unidos ou não? Like, is everything here or are there some products that aren't in America yet? Nós temos todos os produtos na América, sim. Os nossos distribuidores comercializam todos os nossos produtos. Não todas as capacidades, por exemplo, não têm lata de 900 mililitros, por exemplo, não está na América, mas este mesmo produto está na lata de quarta, que é à volta de um litro, não é? São os 946 mililitros, portanto, é quase igual. Portanto, todos os produtos estão presentes na América, nem todas as capacidades estão, mas isto depois tem um bocadinho com o que as pessoas estão habituadas a utilizar, por exemplo, no, como disse, no Canadá, habituados a este formato de lata, e preferem este tipo, mas o azeite que vai nesta lata é o mesmo que tem na lata de quarta. It's the same. So we have all of the Saloio products in USA, yes. Como o João Cagão diz, é a mesma coisa, é só diferente. É só diferente, exatamente. João Cagão knows, yes. Absolutely. E, Manuel, so do you think... you know, os anos que vocês estão trabalhando agora com o Saloio, like, how do you, como sentes? Like, do you like it working for the company? You want to stay the rest of your life and then your family goes into it too? Ah, yes, absolutely. Eu estudei management, business administration, a trabalhar em grandes empresas internacionais, numa auditora internacional, por exemplo. Tive dois, três anos a trabalhar fora, a ganhar alguma experiência, mas depois, quando me foi proposto entrar na empresa da família, não pensei duas vezes, entrei de cabeça, sabia que era exatamente isso que queria, e é aquilo que eu pretendo fazer até o resto da minha vida, se um negócio até lá, porque não existe nada tão motivador como trabalhar
num negócio que cresceu do zero, como esta nossa marca, e que foi crescendo ao longo dos tempos, já tem uma história tão grande, ainda tem muito para atingir e deixa muito, é muito ambicioso para mim, deixa-me bastante orgulhoso e muito motivado poder trabalhar num negócio assim e poder fazer coisas diferentes, como nós temos uma dimensão não muito grande, como não estamos ligados a grandes grupos económicos, podemos trabalhar, posso trabalhar um pouco na produção, na parte comercial, podemos ser malivalentes aqui dentro, todos nós somos muito versáteis cá dentro, sabemos um pouco de tudo dentro do negócio e sem dúvida que é aquilo que eu pretendo fazer, até que seja possível, não é? Mas é realmente trabalhar com gosto, é acordar todos os dias e não estar a fazer um sacrifício, é pensar sempre, estou todo o dia a pensar o que é que posso fazer pela marca, o que é que posso fazer pelo azeite, como é que podemos melhorar o processo produtivo, como é que podemos chegar a mais consumidores, que publicidade é que podemos fazer junto às nossas comunidades. Portanto, é sempre muito gratificante trabalhar assim num projeto que é tão nosso, tão português, e que felizmente é agora também. Yeah, we say in our, aqui diz nos Estados Unidos, if you have a job you love going to, you'll never work a day in your life, because you always love going to work, you know? Yeah, that's a big truth. Yeah. So, like everyone, João Cagão's viewers sabem que João Cagão adora fazer comida. So, and I always ask each person, qual é o teu prato favorito de comida portuguesa? É uma resposta fácil. Para mim é bacalhau com batata cozida, ovo cozido e couves portuguesas. É bem recheado com azeite, é incrível. É aquilo que eu. Na minha casa, não é só no Natal, não é só na Páscoa que fazemos, é todas as semanas, uma vez por semana, temos que comer o nosso bacalhau e é sem dúvida o meu prato favorito. And yours, qual é o teu? Oh, yeah, mine's, man, eu adoro bacalhau, obviously, mas também adoro cabrito, coelho, I mean, I eat a lot, man. So, you know what I've been eating a lot now, too? Eu gosto de comer muito agora, camarão rechado, like stuffed shrimp. I love that. Yeah, that's good. But for bacalhau, what I like, I have a video making it, too. Bacalhau com sublada. I put that on on top with some batatas and oof, that's good stuff, man. No forno. Yeah. And so I'll do it there, and sometimes I'll cook the bacalhau no forno, but on top I'll make the sublada and then I'll put it on top of the, you know, the bacalhau after and put it back in for like 5 minutes or so. But também eu acho que like the continente do sul e todos os países portugueses. Eu acho que bacalhau é o comida mais popular dos países de Portugal. I feel like that's the most popular food in all the Portuguese countries. É verdade. E nós sentimos muito isso, porque o azeite está sempre de braço dado com o bacalhau. Normalmente os nossos clientes, os nossos distribuidores compram azeite e compram bacalhau, e sentimos que são dois produtos que andam sempre braços dados e conseguem chegar a qualquer país e todas as pessoas ficam deliciadas com o nosso bacalhau e com o nosso azeite, que funciona muito bem com o bacalhau. É o bacalhau, sem dúvida, que consegue conquistar muita gente, é verdade. E para ti, qual é o teu desejo para a companhia Soloio, vamos dizer, 5, 10, 20 anos from now, daqui? What's your wish for the company? That you, like your goals, objectives, stuff like that? Obviamente que, pensando nisso, a resposta mais fácil seria o azeite Soloio ser a marca mais consumida no mundo inteiro. Mas não é possível. Mas até porque dessa forma nós perderíamos muito se tentarmos chegar demasiado além e crescer demasiado, perdemos um pouco
o controle sobre a nossa qualidade. Temos de começar a comprar azeite a outros países, porque Portugal não ia ter produção suficiente. Ou seja, nós gostamos de controlar a nossa qualidade, o nosso produto, saber de onde vêm as nossas azeitonas, passarem pelos nossos lagares de produção. Gostamos de controlar todo o processo para saber o que é que vai dentro desta lata. Portanto, obviamente que queremos crescer de uma forma controlada, queremos chegar ao maior sítio, aos maiores pontos, aos mais diversos pontos do mundo possíveis, mas também queremos fazê-lo de uma forma sustentada e também que continuem a valorizar o nosso produto. Nós não queremos ser o azeite mais barato do mercado e que toda a gente consome o nosso azeite, porque o nosso azeite é realmente diferente de muitos outros que existem por aí. Também existem azeites muito bons em Portugal, em Itália, em Espanha, isso não há dúvida. Mas tem que se valorizar o que é bom e não pode haver preços baixos e estar em todo lado com um produto de grande qualidade. Portanto, nós queremos crescer, queremos sustentar o nosso mercado nos Estados Unidos. É muito importante para nós que as nossas comunidades continuem a valorizar o nosso produto, que as comunidades descendentes o continuem a fazer. Também já conseguimos chegar à comunidade americana também nesse âmbito. Lá está, e depois ganhar outros. É importante para nós ganhar novos mercados que estão a começar a conhecer o azeite e as suas vantagens, como é o caso da China e da Ásia. É importante para nós também tentar entrar um pouco nesses novos países, mas lá está, nosso foco continua a ser a América, Brasil, também crescer no mercado nacional, crescer na União Europeia, e quanto mais pessoas conhecerem a marca Saloio, mais satisfeitos ficaremos, mas acima de tudo, não só conhecerem o azeite de Saloio, mas reconhecerem o azeite de Saloio como um produto de qualidade e como um dos melhores azeites que já consumiram. Continua a ser isso. Yeah, para mim, I always say it, para mim o Saloio é o melhor azeite do mundo. I believe that, porque ele dá valor a coisas que têm qualidade, right? Like quality. I like things that are good quality. Yeah. And as you spoke, the quality, the process, it's truly, and it's a family business too, you know, and it's, you know where it's coming from, you know how it's made, and it's a beautiful product, and I think it is possible, so I wouldn't say it's impossible, but I think it's possible, so I would keep going at it, because you guys are doing a great job, and everyone here in America, o Comunidade Portuguesa, I'm willing to bet almost every single Portuguese person I know uses Saloio, so. Isso, like I told you, you guys are são os nossos melhores comerciais, não há dúvida nenhuma. Isso é certo. Vocês defendem o nosso produto como se fôssemos nós mesmo que trabalhamos na empresa. Isso é muito bonito de se ver e realmente deixa-nos muito orgulhosos. E é isso que queremos que continue a acontecer. Que defendam o nosso produto, que falem do nosso produto, que utilizem o nosso produto. E pronto, lá está. É esse trabalho que nós agradecemos muito. Yeah, so para o verão que vem, if I go to Portugal, I have to see how I have to see the factory when I get there. You need to visit. Costumas vir a Portugal? Já, the last time I fui para o continente, it was 2005, a última vez que eu fui para o continente, mas já estive nos Açores. You know, 7 anos atrás, or something like that. About 7 years ago, I went to St. Michael. Mm-hmm. Ok. Então, quando vieres a Portugal, fica já combinado e agendado que tens que ir às nossas instalações, fazer uma prova de azeites, conheceres todos os nossos olivais, certeza que vais gostar, e vais fazer lá uns vídeos. Yeah, absolutely. Para os teus seguidores. Absolutely. Manuel, qual é o... A coisa que gostas mais do continente Portugal? What is it about Portugal that you love? Há uma coisa que eu adoro em Portugal e à medida que vou viajando vou percebendo que nem todos os países têm da forma como Portugal tem, que é o sol. Adoro o sol que há em Portugal, a luz que há em Portugal.
durante todo o ano, é maravilhoso perceber isso. Então, quando viajamos a outros sítios da Europa, percebemos que é uma raridade haver tanto sol, não é? Quando vamos ao Reino Unido, quando vamos à Alemanha, ou o que seja, é difícil ter esta luminosidade. Eu adoro isso em Portugal. O sol, o nosso tempo, o calor e tudo o que podemos fazer, que seja as nossas montanhas, todas as paisagens se tornam maravilhosas em Portugal, muito por causa do sol que nós temos. É uma das coisas que eu mais gosto. E depois, estando dentro deste setor, obviamente que a gastronomia portuguesa é incrível, é muito rica, é muito diversa, temos tantos pratos incríveis que acho que ainda tem muito para ser conhecida no mundo inteiro. Nós vemos, por exemplo, gastronomia, e vocês sabem melhor que ninguém, gastronomia italiana, que está muito no mundo, não é? Pizza, massas, está sempre em todo o lado. E não se tem conseguido expandir como a italiana, por exemplo. E acho que temos muito potencial ainda para crescer, para que as pessoas conheçam a nossa gastronomia, que é incrível, não é? Uma boa bifana, um bom bacalhau, um bom cabrito, é tudo tão incrível. Um bom frango assado, frango piripiri, não é? Acho que são das melhores coisas. E Manuel, só tenho mais uma pergunta, and then I'll let you go because I know you guys are busy. Já visitaste like os Estados Unidos, os Açores? Have you visited America or the Azores or outside of Portugal? Nós, como eu tenho trabalhado na área comercial da empresa, já visitei alguns dos nossos clientes, mas eu pessoalmente nunca fui aos Estados Unidos. Queria ver se agora, quando acabasse a minha, conseguia ir aí conhecer o nosso maior mercado e as comunidades. Eu nunca fui aos Estados Unidos, o meu pai já foi, os meus primos já foram várias vezes, mesmo muitas vezes, já conheceu muito bem. Eu pessoalmente ainda não conheço. Fui ao Canadá em 2019, também tive junto às nossas comunidades, adorei, fiquei apaixonado pelo Little Portugal that we have in Toronto e Montreal. E queria fazer o mesmo nos Estados Unidos. Depois, aos Açores, fui também o ano passado, estive na ilha de São Miguel, né? São Miguel. E também adorei, fiquei muito surpreendido com os Açores, nunca tinha ido, fui o ano passado, fiquei. A beleza natural, acho que não existe em muitos sítios do mundo tanta beleza natural como naquele arquipélago. Fiquei mesmo muito surpreendido. Pois, também vou visitando alguns clientes, seja na União Europeia, também estive na China há uns tempos, numa feira a promover o nosso produto, mas lá está, aí é um trabalho diferente. Aí ninguém conhece a marca Saloio, e pior, quase ninguém conhece Portugal e quase ninguém conhece o que é azeite. Portanto, é um trabalho que envolve o triplo do esforço. Por exemplo, posso contar uma história que nós estávamos numa feira a promover o nosso azeite e os chineses passavam e perguntavam: Ah, azeite, isso é para consumir logo de manhã ou acordar em jejum, não é? Ou seja, pensavam que o azeite era para tomar como se fosse um medicamento, algo que não fosse para cozinhar, para a gastronomia. As pessoas ainda não tenho muito conhecimento nesses mercados sobre o azeite. Pensam que é apenas algo nutritivo, um suplemento nutricional que devem tomar logo de manhã ao acordar e não para cozinhar. Eles sabem que o azeite faz bem, não sabem que é utilizado para cozinhar e que devem substituir aqueles óleos todos que eles usam por azeite. E pronto, como digo, é um trabalho diferente. Mas para os Estados Unidos está prometido que, mal a pandemia passe, felizmente, acho que nos Estados Unidos está a correr bem a vacinação, não é? Já estás vacinado? Não. No, not yet. For me, it's April 19 do abril, I think, is when we become available. Mas, slow and steady. Para mim, eu acho que o fim do ano, I think it'll be much better. So, Sim.
I hope so. E espero poder, quando isto acalmar, poder ir até aí. Mas aqui em Portugal é muito fácil ainda, a vacinação está lenta, portanto ainda temos que aguardar mais um pouco. Yeah. Well, Manuel, hey, quando fazemos a visita aqui dos Estados Unidos, João Cagão's going to show you everywhere, so don't worry about it. So you have to come down here and I'll go to Continente with you guys. So. Ah, claro, claro, claro. Vives onde? Em Providence? So I live in Massachusetts, so seat at Wattleboro. Okay. Eu moro mais ou menos 15 minutos, 20 minutos do Providence e uma hora do Boston. So. Ok. Sim, é mesmo na zona onde estão as nossas comunidades, é por aí, não é? A zona forte. Yeah, para a gente aqui, we have o seat Fall River, Massachusetts, que chama-se Little Portugal também, right? So, yes. Temos aqui as portas da cidade, in Fall River, we have a replica, the same one in St. Michael. We have the same as portas da cidade over here too. So it's Fall River, New Bedford, East Providence. Providence is a lot of Portuguese immigrants. So. Okay. Yeah, I need to go. Quero muito conhecer toda essa zona. E depois também, porque é a nossa zona mais forte também comercialmente, é por aí, depois um bocadinho mais abaixo de New York, essa zona, depois um pouco também Califórnia, mas o meu pai já foi várias vezes aí e fala-me sempre maravilhas e eu tenho um bichinho cá dentro que tenho mesmo de ir até aí. Portanto, yeah, absolutely. Manuel, quero agradecer-te de take the time out para falar para the nosso ouvinte, right? The João Cagão's audience. I want to thank you for coming on to talk to us about Soloio and the olive oil, the historia. I'm grateful, so I just want to say thank you again for joining us. Oh, okay. Thanks me for having me here. It's a real pleasure for me. Muito obrigado, João. Muito obrigado agora por passar uma mensagem um bocadinho às nossas comunidades. Obrigado mais uma vez por todo o trabalho, por defenderem o nosso produto, por continuarem a utilizá-lo. É realmente um prazer estar aqui. Obrigado, João, por este tipo de projetos que são muito importantes para manter vivas as tradições portuguesas. Eu sigo regularmente a tua página, outras como Portuguese Kids, nas redes sociais, têm vindo a fazer um trabalho incrível, adoro ver-vos. E isso é mesmo pilares da Portugalidade um pouco por todo o mundo e ficamos muito agradecidos por isso. Obrigado mais uma vez por este bocadinho, foi uma hora muito bem passada, João. Obrigado por tudo. De nada. Hey, so o João Cagão sempre acaba os vídeos da mesma maneira, so I always give uma mensagem para o nosso ouvinte e é simples, é remember, João loves you, Jesus loves you, God bless. Thank you so much. God bless you too, John. God bless you too. Bye-bye. Obrigado.